Muito bem-vindo, esse é o programa Blix, começando pelo canal da gente, canal 15. Eu sou Fernando Prado e olha, de cara, já agradeço muito as opiniões, as sugestões, as críticas e os cheques assinados em branco que vocês mandam para mim sempre através do site que está aqui no seu vídeo, www.programablix.com.br, ou através do meu Twitter, arroba Fernando Prado. Muito obrigado, galera. Continue mandando as suas sugestões, tudo que vocês tiverem, que a gente aproveita tudo aqui no Blix. Não se esqueça que quem faz o programa são vocês. Abraços aqui no Blix. Gente, uma dica Blix de hoje é o seguinte: tá precisando de um lugar para cuidar do seu pet, do seu cachorrinho? Muito simples, procura o pessoal lá do Roosevelt, lá da Bicho e Rabicho. Telefone e endereço tá aqui no vídeo também. Procura a gente, olha, muita atenção quando for escolher o pet shop, hein? Tem que ser um lugar higienizado, que vai tratar o seu cachorrinho da melhor forma possível, beleza? Hoje no Blix é dia de falar de cuidados com a sua pele e eu quero já tirar alguns mitos aqui do cuidado com a pele. Para isso, eu trouxe duas excelentes profissionais no Blix. Dá uma mostrada no estúdio. Tem a doutora Cíntia Cunha aqui do meu lado. Seja muito bem-vinda. Obrigada. E temos Juliana Custódio. Olha só, gente. Duas profissionais dos cuidados com a pele e da pele. Cíntia, a maior preocupação do jovem hoje são as malditas acnezinhas, né? Isso chega muito no seu consultório, isso aí? Ai, ninguém gosta de ter espinha, eu detesto, né? Uhum. E a idade da adolescência é a hora que realmente começa, e aí vem o pânico, porque é a idade que mexe com as paqueras, todo mundo quer estar bonito, e as espinhas às vezes detonam aquele programa de final de semana. Aparece bem no dia do cinema, né? Bem no dia, aparece a espinha na ponta do nariz, então é uma idade que é comum aparecer, mas que não precisa ficar com ela, tem tratamento, né? Mas ela vem por quê? É por uma questão de má alimentação, exposição ao sol, de onde que vem? A acne na adolescência, ela vem por causa dos hormônios. Na hora que entra a adolescência, vem aquele boom hormonal, testosterona, e aí a gente começa a ter pelos, as espinhas aparecem, mas tem, assim, outras coisas que podem contribuir, de repente uma maquiagem muito pesada, uso de produtos inadequados, muito oleosos. A alimentação é sempre uma controvérsia, a gente pode até debater isso melhor. Uhum. Alguns acham que o chocolate pode causar espinha, mas tem alguns estudos mostrando que às vezes não é nem o chocolate, é a ansiedade. Às vezes você está ansioso, come aquela caixa de chocolate e o coitado leva a culpa. Né? Às vezes é a ansiedade, ela está muito mais relacionada às espinhas do que o próprio chocolate. Mas algumas pessoas têm essa referência, realmente o chocolate ele pode causar um pouquinho. Agora, a acne também não é uma questão só da adolescência, né? Tem muito adulto, às vezes, que aparece aquela acne da mulher adulta, você tá com 30 anos e tá cheio de espinha. Aí já pode ter outro fator, às vezes problema de ovário, precisa de uma investigação. É sério, então? Pode ser uma... É um negócio sério. Não é comprando um cremezinho de supermercado que você vai resolver. A gente tem que investigar, tratar, fazer exames. Inclusive, isso é importante a gente falar. Às vezes o pessoal começou a aparecer acne, vai lá no supermercado e compra a primeira coisa que aparece. É. Cada pele pede um tratamento. Cada né? pele é uma. E às vezes eles vendem muito produto milagroso que a gente sabe que não é assim. E aí quando chega pra você, qual que é a primeira análise que você faz? Você faz essa análise do qual tratamento vai fazer? Se vai ser um pouco mais abrasivo, mais forte? É, aí que a gente... Primeira coisa, avalia o grau da acne, se é leve ou se é avançado. Tá. E aí, vamos entrar com sabonete? Vamos tomar Roacutan? Vamos entrar com antibiótico para tomar? O que, que é o indicado? Fazer limpeza de pele? Uhum. Aí entra o trabalho das esteticistas, que tem que ajudar o dermatologista no tratamento. Né? Isso é fundamental. É interessante essa questão do Roacutan, né? Muito jovem também já olha como ficou famoso, né? Muito conhecido. Fala, vou tomar Roacutan. Às vezes nem é o caso, né? É, a gente tem que lembrar assim, o Roacutan é uma medicação excelente, só que ela pode ter alguns perigos para a saúde. Então tem que ter indicação exata para valer o risco, valer a pena o risco. Sim. Mas assim, desde que faça com acompanhamento médico, com os exames, é tranquilo. É uma medicação que dá resultado legal. Mas não é a única. Existem sabonetes, excelentes géis, antibióticos, que se for escolhido de acordo com a pele exata, indicada, direitinho, vai ter bom resultado. E sempre manter essa visita ao dermato, né? Para ficar dando essa manutenção. A gente tem que saber que não adianta espremer aquela espinha em casa, porque ela vai piorar, você vai contaminar, vai ficar inflamado. Sim. Não adianta encher seu rosto de cremes e de base corretiva, porque às vezes você está obstruindo os poros e aquela lesão vai piorar. Sim. Então, assim, tem que usar produtos indicados, produtos adequados. E às vezes vai até criando uns buraquinhos na pele que ficam... A gente vê muitos casos assim, que às vezes deixam passar muito a hora do tratamento e ficam com cicatrizes, sequelas. Sim. Hoje já existe tratamento. Quem sofreu com as espinhas, ficou com o rosto todo furadinho, existe o laser de soro fracionado, que é excelente. Certo. Mas o ideal é a gente tratar para não deixar chegar nesse ponto. Eu vejo muito pai e mãe falando assim, não, vou tratar meu filho, isso é da idade, passa. Mas tem que pensar, vai passar de que jeito? Vai ficar um adolescente traumatizado? Vai ficar cheio de manchas? De manchas.
a gente vai ter que gastar mais e vai demorar muito mais depois para ter resultado. Sim. Isso é uma coisa que eu podia ter cuidado desde o início, né? Legal. Para fazer esse contraponto hoje aqui no Blix, eu trouxe uma esteticista também, Juliana Custódio. Ju, fala para mim, a Ju que trabalha na Spasio, que é uma grande parceira aqui do programa Blix. Ju, o rosto é um grande cartão de visita hoje, né? Sim, o principal, Fernando. Sério, realmente o pessoal olha pro rosto e quer ver um rosto bonito, bem tratado. Tá, então, a sociedade que nós vivemos hoje cobra isso de nós. Então, como esteticista, quando a cliente já me procura, eu já trabalho uma maquiagem diferenciada. Então, certo. Eu já faço asepsia dessa pele para cada tipo de pele. Ah. Não é só aplicar maquiagem base, corretivo e pó. É simplesmente, eu trato do início até entregar ela pronta. Quer dizer, é isso que a gente está falando. Chega uma pele lá que está machucada, que está precisando de um tratamento e não de uma maquiagem naquele isso. momento. Como esteticista, eu já indico, né? Claro. Sim. Aí fala, olha, vamos cuidar dessa maneira ou desta maneira para você ficar bom. Ah, não, então vamos corrigi-la. Aí eu entro com a maquiagem adequada. Certo. Te procura muito jovem, te procura... Qual que é o seu público mais forte? Tem, olha... Sei com noivas, todas as noivas de 8 em cada 10 te procuram. É, noiva é meu carro-chefe, né? Uh-huh. Mas, engraçado, a minha clientela maior, hoje, são as negras. É mesmo? Tanto que eu faço um trabalho bem específico e é meu carro-chefe hoje. Então, eu procurei estudar a melanina delas, que é diferente, né? Sim. Essa cor que eu adoro, que eu amo. E o tipo de maquiagem é diferente? Tipo de produto? Nossa, totalmente, totalmente. O mercado, inclusive, gente, né? O mercado tem que melhorar para as negras, né? Então, eu busquei fora daqui, né? Tanto que especializei fora de Berlândia para estar trazendo tons certos para ela. Olha que barato. Para elas, né? Então, assim, quem me procura é quem já tem um tratamento de acne já avançado, que tem mancha, porque a negra mancha muito mais. Sim. Né? Então eu tô com esse carro-chefe aí, eu tô com esses clientes e sua maioria. Então daqui a pouco a gente volta a falar disso. Eu quero saber da doutora Cintia também sobre a pele negra e com os cuidados com a pele negra. Não sai daí!